Não, ele travou, não? Que delícia! Quando eu andar vai estar mais limpo, pelo menos. Aqui mesmo. Vem aqui. Ele vem pra lá, tá fácil. É só ali. Lá na frente tem uma vala meio grande, mas. Que passa. Tá aberto, aqui tá aberto, ó. Também é aberto. Só um pouquinho, né? Os caras passam com a máquina aí, bicho. Parece que um carro. Nossa. Vai. Vai dar um pouco. Thank you.
até, ó. Ali atrás, tá vendo? É, tô chegando já. Não gasta nem diesel, né? Não gasta nada. Agora aqui. Tem uma PN feia aí. Ai, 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 ai. Ai. É a boca. Como? É a boca aqui na frente, né? É porque lá dentro é funda, mas dá 2 centímetros. Ah, então. O meu também lá, acho que dá 2,5. É difícil ela subir. Sair, né? Vocês vão até onde hoje? A Bacuí. Aí depois vocês vão. Vai por aqui mesmo ou pela... Ah, pela rodovia. Não, eles entram aqui, eles chegam.
cerca, cara, uma cerca. Bonita, vinha bem ali aqui, assim, ó. Ai. Coberto. Oi? Tá coberto, ó. Não vai limpar? Lado, né? Você vê que coisa, né? Ainda bem que a terra tá molhada, né? Tem chuva que vem pra cá, não tem? Hã? Tá sendo, não tá chovendo tanto do jeito que tá aqui, não. Rapaz, aqui teve um dia que choveu pra caramba, hein? Semana passada choveu. Nossa, foi uma pancada legal. De madrugada, então. Já era? Agora vai.
Pra limpar aí, tá? Vai limpar não. Agora são 11h25, eu tô aqui na rodovia, comandante João Ribeiro de Barros. Eu vim pela linha do trem, que não dá pra ver por causa do mato. Eu vim numa caminhonete que um cara de Dracena fez, que anda na linha e anda no asfalto. Eles estão almoçando aqui, mas já estão saindo pra gente ir lá pro Oswaldo Cruz. Tá limpo. Aqui tá feio. Aqui tá feio, hein?
rolou aqui. Se empurrar lá, já vai. Dá nada pra cima aí, ó. Hã? Quanto tempo que tá pra chegar aqui? Lá pegou na terra aí. Vai, vai. Tenta tirar o... O pessoal toma cuidado com a roda, hein? Tá feio.
cara. Só que consegue. Aqui vai. Mas assim, com aquela outra que eu fiz de uma só, que a de dois não passa não. Ah, esses matos ainda ela consegue dobrar devagarzinho, se for correndo cai. Olha. Aqui tem uma PN, hein? Fisgado. Ali tem uma chave ali. Pô, mas passa normal na chave? Nossa, que chique. Acho que ela tá ao contrário. Não, acho que não. Da última vez que eu passei, dá porque tem uma trava. Tira a corda. Pega a corda. Não dá pra dormir aí, não pegar a corda da corda daqui. Manso, hein, ó. Nem ligou. Hã? Pego. Dó, né? Coisa, né? Pode ser motoqueiro mesmo. O trem é a mesma coisa também. Né? Ah!
falei aberto ali, ó. Pedra na linha, os caras põem, ó. Quase tem que fazer só um limpa-trilho, ó. Aí essa tira. Gente, boa viagem pra vocês, viu? Falou! Valeu mesmo! Falou, tchau, tchau! Falou!